sentindo melhor agora. Vem cá. Fala. É mais isso aqui. Abre. O sol entra. Já falei que abre. Então posso fazer um topless. Topless? Eu já falei que eu não quero ninguém nu. Mãe. Se no museu não pode nu, aqui na minha laje também não. Deixa a Sarah Jane mostrar o que tem de bonito, mãe. Caramba, mãe, ninguém vai ligar pra isso. Não, não, Sarah, sempre teve um peito que diz a que veio, um peito que vem pra frente. Casa da Graça é ali, que ó. Oi. Oi, é a residência da Dona Graça? Sim, por quê? É cobrança. Na verdade, eu só vim entregar uma notificação. Mãe, é. Oi, viu? Tô ouvindo. É, que a partir de agora a casa tá interditada. Hã? É? Passar bem. É? Passar bem, meu irmão. O que foi? É assim? Eu não entendi nada. Vem esse pogobol aqui, vai, Valdo. Isso aqui é uma mensagem do senhor Alejandro que mandou aqui, ó. Ah. Vão derrubar todas as casas em volta. Todas as casas estão interditadas. Como assim? O que é que tá interditado? Quem casa que derruba? Vai passar um viaduto. Um viaduto aonde que vai passar o viaduto? Mãe, tem um mapa, ó. Peraí. Aqui, aqui assim, ó. Ai, meu Deus. Deus, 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 mãe, mãe, mãe. Sal da Malásia. Mãe, mãe. Não vai adiantar, não, Sarah Jane. Olha aí o que você tá fazendo. Bitch, dá um susto na mãe. A bicha é boa de ensinar. Capricha, capricha. Vai lá, abre, abre o olho. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Sou eu, mãe. Aqui, me tremendo. Pelo amor de gente, olha que louco, eu tava com um pesadelo que o moço falava que ia derrubar a casa. Isso é maluquice, olha que loucura o pesadelo. Então, não é maluquice. Não, calma, peraí. Você vai ser despejada, Graça. Eu não, nós, né, que não tem onde cair morta, tu tá aqui também. Agora, essa culpa é da nojenta da geral, da fofoqueira. É mesmo? Olha só, tô escutando, hein. Tu abriu a porta como? Tem a chave da minha casa? Ai, sua porta tá sempre encostada, porque um entra. Olha só, pra deixar claro que eu não tenho nada com isso. Eu, inclusive, fui incluída aí no despejo. Todos nós fomos, né? Só que eu já estou negociando a minha casa. Ô, geral, fica assim, não. Pena, não. Foi eu fiquei errada. Com pena, mas também dana-se, mãe. Eu queria saber se vai ter churrasco, que acho que eu tô com fome. Vai plantar mandioca pra esse comer em pim. Ih? Tô cheio de problema na cabeça, quer saber de comer, Brit? Ah, zóide amalafocão. Vamos morar lá pra dentro. Marraia, tu não faz a sonsa, não. E tu não ri da minha cara. Para! Tá uma sapatão debochada. Cara. Senta, senta que a gente tá na merda, pode sentar. Falar o quê? Ah, eu tô preocupado, o que a gente faz agora? Porque... Ai, a gente pode meter um processo em alguém, né, nesse negócio. Eu conheço muitos advogados importantes, influentes, eu vou ligar. Obrigada. A gente vai resolver essa situação de uma maneira muito maravilhosa, você vai ver. Espera um pouquinho. Tá. Campainha tem. Advogado, é ele. Será? Sim. Ah lá, oi, como tá, senhor? Tudo bom? Tudo pode bom? Entrar, pode entrar. É maratonista que veio tão rápido? Tudo bom, qual a sua graça? É Maurício Pontes, qual a sua graça? Graça. Muito boa essa. Não gostou, não precisa reforçado. Porque eu sei como é advogado. Advogado gosta de rir e fazer a política. Graça! Tô sendo sincera, não, não me retrai. Tá bom? Dona Graça, eu tenho dado uma consultoria Sim. pra comunidade. Ah, por isso chegou tão rápido. Já foram todos notificados e tem que sair dos imóveis o mais rápido possível. Como assim, você desmarra? Como assim? Você não pode ajudar? Infelizmente não. Mas a gente pode entrar com uma ação. Nossa. Ai, não vale que tinha um jeito. Não senta no marido sentar na frente do advogado, eu quero que sente. Gente. Quanto que tá cobrando pra fazer essa ação? O orçamento? Ó, ih, eu tenho aqui por acaso, ó. Só um orçamento. Né? Você é que eu tô dizendo. Pelo amor de Deus, isso aqui tá as olhas da cara, as olhas do. Show, Graça! Pode sair. Tá? Dona Graça, a senhora não pode impedir o progresso de chegar. Quem faz o progresso na minha casa sou eu! Pode sair! E a ação poderia render alguma coisa... Não quero saber de ação! Poderia! No futuro, eu vivo o presente, o hoje ou agora. Isso é Xing. Pode ir lá. Desculpa, desculpa. Obrigado, hein? Ô Canário, bota mais uma aí pra mim. Que isso, rapaz? Você não falou que parou? Eu tinha parado, mas voltei. Imagina você, Canário, que quando eu consigo fazer uma obra decente, aí a casa vai ser derrubada. Isso é o cúmulo da esculhambação. Tá todo mundo no mesmo barco, Moacir. Mas eu tô negociando a minha propriedade. E dá pra negociar? Ué, ô, Moacir, a gente tem que negociar. Eu também tô negociando aí a minha birosca. Ah, eu tô vendendo tudo pela metade do preço. Então eu vou beber todo o seu estoque agora pela metade do preço. Eu vou dar um pulinho lá na Graça, sabe, pra devolver a ela umas coisinhas que eu peguei emprestado. Hã?
Vai lá, Geraldo. Ah, dá licença aí, hein? Oi? Tô entrando. Ah, tá. Posso sentar? Já sentou, né? Fala. O que é isso aí? Olha, minha filha, eu vim aqui só trazer umas coisinhas que eu peguei emprestada, sabe? Emprestada como assim? Quem que emprestou? Eu. Que coisinha? Um processador de legumes, entendeu? Um grillzinho portátil e um raladorzinho de queijo. Quem foi que emprestou o meu ralador de banho pra Geralda? Quem foi? Eu fiz minha macarronada. Você ferrou que eu ralo meu pé, rachadura. Mas o que que tem, hein, Geralda? Tem mais um descaroçador de azeitona. O descaroçador não precisa, porque eu já tenho um elétrico. Então tá, pode ir. Então eu vou mesmo, tá? Eu vou porque eu já negociei a minha casa, sabe, com o dinheirinho da indenização. Comprei um terreninho lá na Penha. Vou ter até um quintal. Ai, meu sonho ter uma casa com quintal. Pra que essa palhaçada de querer quintal? Querendo um quintal. Quer quintal pra quê? Vai criar galinha? Falou comigo? Não, falei contigo, não vai agora. Jorada, vambora. Vambora que aqui, querida, saiba você que a gente tá com uma laje maravilhosa, pertíssimo do céu. Tava, né, mãe, no passado, né? Porque eles vão derrubar. Eu acho que você devia pensar em negociar, mãe. Eu acho que você deveria ouvir o Michael, porque depois passa a oportunidade e acabou. Então tá. Vai sair da minha casa. Que nem quem, não, quem tá a favor dela, segue ela. Inferno! Vai da minha casa. Como é que é? Agora já deu. Quem saiu, saiu. Já vamos começar as escavações. Ô, que tá pegando aí? Ô, Pablo, esse senhor aqui, ó, ele veio com um aviso prévio que todo mundo tem que sair das suas casas imediatamente. Que palhaçada é essa, gordão? Ô, eu não tenho culpa, não. Eu só tô recebendo ordem só. De quem? Da prefeitura, Pablo. Eles vão derrubar tudo isso aqui e eles vão construir um viaduto aqui. Acabou. Vaza daqui, vaza. Tá em cima. Você não deixou nem o cara falar. O que foi, Marcelo? Minha mãe, como é que tá? Ela tá furiosa. Ela disse que não arreda o pé daquela casa ali, mas nem mó. Vai conversar com sua mãe, vai. Calma. Calma, calma. Ai, eu tô me sentindo calma. Ai, me pingou a incontinência. Ai, filho, pelo amor de Deus, você tá vivendo um drama familiar. Ainda bem que você chegou, você vai resolver isso pra gente, nosso Deus. Ah, mãe, bem que eu queria, mas a gente vai ter que conversar. Inclusive, eu trouxe o rojão. Onde é que você tá indo? Peguei eu. Graça, a gente já conversou sobre isso. Eu não posso ficar aqui, gente. Eu já escapei da morte uma vez, eu não posso arriscar de novo. Essa casa vai cair, eu não vou ficar. Não, não quero, não quero. É, faz favor. Pega a chave pra mim. Pego. Super inocente. Não, não vou. Mais rápido que eu tenho que ir, tá? Tá, tranquilo. Eu juro que eu não vou botar ela na minha... Tá aqui, ó. Tá aqui, faz silêncio pra ela descer. Dói? Não, se elogiando do Odeno. Ai, gente. Vocês não saem mais daqui. Agora vai ficar tudo debaixo da minha asa. Eu quero todos os pintinhos debaixo da minha asa. Inclusive esse pintinho aqui. Oh, agora eu me lembrei daquelas caipirinhas inesquecível que a gente bebia aqui, não é, caralho? Posso pedir uma coisa pra você, caralho? O quê? Dá esse pano de prato pra mim. O que é isso, rapaz? Fora! Isso daqui é meu manto sagrado, eu, hein? Vocês estão se despedindo de um pano de prato? Geraldo, vai embora, vai com Deus! E quando sair, não esquece de apagar a luz! É! Vai rindo! Eu acho bom tu ficar sabendo que a graça... Ela trancou os filhos dentro de casa, engoliu a chave e disse que de lá não sai nem amarrada. Vai lá, né, não, cara? Vai conferir, vai lá, você. Vai lá, conferir. Eu vou sair sem a chave mesmo. Vem cá, atrás dela. Vem cá. Para de falhar. Não, para de falhar. Me devolve a chave agora, vai. Eu não tenho como devolver. Agora eu chego, ela tá rotando chumbo. Mãe. Eu só vou conseguir devolver a hora que eu for no banheiro pra... Pois é. Mãe, faça o que a Abigail tá pedindo, por favor. Não se preocupa. Deus tá no comando, o nome dele é Graça. Graça! Abre aí, a gente precisa conversar, Graça. Não quero conversar com ninguém, tá bom? Ninguém entra e ninguém sai. Olha aqui, Graça, se você abrir essa porta, eu prometo pra você que nunca mais eu vou beber. Eu não boto nem uma gotinha de álcool na minha boca. Até parece, né, Marci? Pelo amor de Deus, não acredito. Se você não abrir essa porta, eu vou arrombar! Tu não consegue nem levantar o copo da cachaça, mas tá cansado. Tu vai arrombar uma porta, pelo amor de Deus. Mãe, ela tá doidona, hein? Tá doidona aqui, hein? Tá doidona que a gente tá
a gente vai brincar de acampar. Pronto, acabou. A gente nunca acampou, dona Graça. É, vai acampar agora, e daí? Qual é o problema? A vida é uma escola. E às vezes você tá com lápis, às vezes não. Ai, mãe, quer dizer que a gente não tem mais nada, acabou tudo. Deixa pelo menos eu ir lá fora pedir alguma coisa pra algum vizinho. Que vizinho, Brit? Deixa de ser trouxa, não tem mais ninguém, não. Olha aqui, tu para de me chamar de trouxa. Ô, Sarah Jane, o que é isso na tua boca? Tá comendo? Sarah Jane. Isso foi um bombom que eu peguei no motel. Então pode compartilhar com todo mundo, Sarah Jane. Quer dizer que é o tanto que tu vai no motel, tu deve estar cheio de bombom aí. Em compartimento vai de guarnição. Ah. Acabou o papel higiênico. Para, tem aqui no broco, tem um papel. Aí tá. Eu vou dar um só pra ele cortar em quatro, porque... Limpa com a mão, pô! Para de ser porca! Tem que ser homem, meu irmão. Homem tem que ser porco? É. Que conceito equivocado. Eu me demito! Acabou! Não quero mais! I don't want, eu não quero! Je t'aime! Eu não entendi tudo o final que você falou. Mas eu vou esperar você acabar o seu pedido, que não vai ter como você ir embora mesmo. Essa palhaçada. Tô enfraquecido. Come luz. Já sei, eu tive uma ideia. Por que a gente não liga pro Mick? Quem sabe ele consegue fazer a mamãe mudar de ideia. Eu vou ligar daqui, tá? Ela acabou esse banheiro, mãe? Agora já. Pelo amor de Deus. Mick! Oi, família. Tudo bem aí com vocês? Olha só o visu que eu tô aqui, ó. Sorvetinho vegano, música boa, parada maneira, tudo sem glúten, sem lactose. Mamãe que ia se amarrar. Falar com ele. Deixa eu falar com ele. Mick, volta! Mick, por favor, tá doido aqui, Mick! Vocês estão de brincadeira comigo. Eu posso falar agora? Eu tô falando com ele, ó. Vem aqui, ó. Olha! Ah, não bobeia. Oi, Mick. Tá sumindo a imagem. Ih, acabou a bateria. Ah, então põe pra carregar, põe. Vai rolar não, cortaram a luz. Putz. Tchau, brother. Vai ficar bem aí? Vou. Casa com uma menina bem bonita por mim, tá? Seja feliz. Já, filho. Faz uma dieta. Vai com Deus, tá bom, filho? Mãe. Vai, eu fico feliz que você vai cuidar dos teus irmãos, né? Pode deixar, mãe. Mesmo se eu estiver na cadeia, eu boto alguém pra cuidar deles, beleza? Beleza, filhão. Vai com Deus, tá bom? Valeu. Se cuida, tá bom? Tchau. Tchau, querida. Tchau, querida. Dá a mão pra tua irmã. Vai de mão dada com ela. Irmã. Abre isso. Ah, não, mãe. Eu quero liberdade. Liberdade! Eu quero liberdade. Tchau, mamãe. Tchau, filha. Ah, é difícil falar contigo, cara. Olha aqui, se precisa de alguma coisa, grita, tá? Tá bom, vou tentar. Tchau. Seja forte, viu? Vai com Deus. Coisa mais linda da mãe. É impressionante como Deus é uma coisa tão linda e um cão. É... Faz palhaçada, mãe, que a gente que vambora. Ai, filha, poxa, ai, pô. Ah. Ai, Brit, vai. Segue teu caminho de luz, sempre com capuz na cabeça. Ah, não, tá sem sofá. Aqui, aqui, vai. Foi? Cuidado, pronto. Foi, foi. Ai, vou desmaiar. Mãe! Brit! Mãe! Brit! Mãe, olha eu! Meu Deus. Sempre mágica. Força, mulher, força! Meu Deus, eu não acredito! Eu acabei de ter um pesadelo que eu perdi as minhas coisas mais preciosas. Que lindo você falar isso, mami. A gente tá aqui. É. Eu não tô falando de vocês, falando dos eletrodomésticos. Gente! Meu Deus, minha geladeira! Meu Deus! Meu Deus, ela tá quentinha, meu Deus! Assim, pra ela virar faz frio, ela tá degelando. Mas o bom é que a senhora foi espiritualizada e disse que o importante é a gente não se apegar aos bens materiais, né? Pois... Gente do céu, tá dizendo aqui imposto de renda devido. Mãe, tu não declarou tudo que tu tinha. Que bom, porque agora não tem nada. Caraca, meu irmão, vão suspender teu CPF, brother. Deixa suspender, eu queria suspender meus peitos, até hoje eu não suspendi. Meus peitos estão pra hora da morte. Meus peitos estão caindo, que tá uma coisa horrorosa. Brother, mas sem CPF tu não vai fazer aquelas paradas que pobre gosta de fazer, entendeu? Abrir crediário, pegar empréstimo, babô. Tá nem aqui! Para, já parou, gente, tá?
Olha só, mãe, respira fundo. Que é? Porque aqui tá dizendo que o prazo pra tu negociar era até hoje. O correio atrasou pra entregar. Meu Deus do céu, ferrou. Ai, meu Deus. A Vira! Meu Deus! Meu Deus do céu! Suzana! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Ai, fiquei um pouco tonto. Caraca, meu irmão, mas eles não tinham e-mail, não, cara? Mandava e-mail, né, Marraia? Essa prefeitura acho que não tem nem computador, Marraia. Prefeitura obsoleta. Caraca, aí, tu me fez lembrar da Kelly, brother. Por causa da obsoleta? Por causa da rima. Obsoleta, boa, Marraia! Para que obsoleta, Marra. Olha aqui. Aliás, hoje tu não apareceu com mulher, né? Caraca. Caraca, não fala isso não, bro. Que foi? Calma, cara. Dalila foi levada pela correnteza, meu irmão. Meu Deus do céu. Vai buscar Dalila. Vai buscar Dalila, ligeiro. Vai buscar Dalila. Vai buscar Dalila. Que é? O que foi, geral? Tô cheio de problema, não me perdoa. Graça, me escuta, Graça. Que é, tio? O que mais que a gente faz na comunidade? Te escutar? O que tu quer? Olha só, é que essa chuva, sabe, abalou as estruturas lá, as estruturas da minha parede lá, da minha casa, e eles estão mandando sair, entendeu? E eu não tenho pra onde ir? É. Tá, pode ficar aí, mas ó, desafio, ficar calada. Fico. Tá bom? Será que tu vai conseguir, Geraldo? Ninguém te perguntou nada? Desculpa. Tô com um desafio pra tu também. Qual? Conseguir ficar bonita. Ih, tranquilo. Tá? Socorro, rato! Meu Deus, rato, Deus, pelo Deus, amor de Deus. Meu Deus! Pelo amor de Deus, gente! Que gritaria é essa, gente? Que gritaria é essa? Que houve? Que houve, Sibeli? Aqui, Sibeli não! É Suelen! Suelen, Suelen! Que houve, Suelen? Eu não tenho cacetete, mas meu distintivo faz milagre. Nada disso, gente! Nada disso! Apareceu um rato lá no bar. Olha, o rato... Assim, tá, e não é só ele, não. Tá infestado de rato no bar. Coitada, coitada, coitada! É o ó, né? É o ó. Gente, gente! Gente! Cara, gente, tem um rato lá no bar do Canário. É um negócio, assim, assombroso. Maior que um gato. Meu Deus! É mais ou menos desse tamanho, com um cabeção, assim, que a gente olhou pra mim, aí eu saí. Cabeção? Pega a cabeça, dá pro Michael e o resto faz churrasquinho. Aí eu não tô vendo rato nenhum, só tô vendo gato. A cara com uma mão. Caramba, Marraia! Pendurada nos peitos da Sueli desse jeito? Ei, foi mal. Foi mal. Desculpa, Marraia, porque eu gosto mesmo das coisas que balançam. Aqui, ó, balança aqui, ó. Vamos pra cá, galera. Coisas que balança embaixo. Vamos acabar com a putaria. Vamos continuar assistindo pra ficar balançando essa porra? Eu, hein, aqui, ó, meu telefone tá tocando. Só um instante. Alô? Sara Jone? Não! Sim. Meu Deus, o quê? Você tá numa rachadura que fez na Terra, uma cratera por causa do temporal? Não! Sim. Tá, tá, calma, calma. Gente, a Sara Jone, ela tá dentro de uma rachadura que rolou tempestade, né? Fez uma rachadura na Terra, ela tá lá dentro junto com o homem. Com o homem? Com o homem. Calma, filha. Daqui um pouco o Noé tá aí e salva vocês. Vai ser o primeiro casal da espécie. Ai, coitada da minha irmã. Ai. Cuidado, nada. Tá aproveitando pra fazer a ocupação do buraco. Graça. Cala a boca. Proibido abrir a boca, não fala. É, seguinte, Sally, vai te ficar? Pode. Ai, que bom. Mas vai fazer uma faxina, tá bom? É. E aqui tá sendo empregada. Não reclama. Credo, gente. Ai, aqui, mãe, aqui o aplicativo tá dizendo que vai rolar outra tempestade, brother. Não tem chuva que me derruba. Eu vou sair. Olha aqui, Graça, eu não quero que você saia. Eu não quero que você vá pra rua, porque tá muito perigoso lá. E se aquela enchente arrastar você? Aí eu pego um jacaré na correnteza. Não tem problema, tu já me leva mais rápido. Você vai limpar a laje. Ah, limpar a laje porque tu vai chover, pra que que vai precisar limpar a laje? É bom aproveitar, agora leva o Crório. Vai, vai com Deus, leva a Suelen. Eu? É. Posso levar a Suelen? Pode, gente. Leva. Vamos, eu não sou tua empregada, ai, não. Pega, pega mesmo. Ah, tá cheio de doença venera, hein? É bom. Ela tem código aí. Eu tô muito preocupado com a Sara. Ué, gostoso. Ai, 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 ai. A morte, gente, será que o mundo tá acabando, gente? Não, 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 é a sirene que colocaram na comunidade por causa de tempestade. Gente, não serve pra nada, né? Porque só toca depois que a chuva já passou. É ridículo, Breche. É igual o Maci, só chega com as notícias requentadas depois que já passou. É. As minhas, não, as minhas estão sempre quentinhas. Qual é, tua Geraldo? Boca. Ai. Tá quentinho? E aí, e aí, e aí? Muito nervosa. Eu quero saber se tá todo mundo
salvo. Tá, graças. Tá tranquilo. Tá, graças a Deus. A gente tá mais ou menos. Amém. Tô um pouco preocupada. Em relação a quê? Em relação ao cruz que eu tô querendo realizar. Você faz pra mim um cruz? Você que manda, é só falar. Não, eu adoro quando você fala assim, sabia? Me dá segurança. Tu tava pegando onda? Na verdade, eu, assim, essa prancha aqui que me salvou, né? Mas eu tenho uma notícia triste pra te dar, Graça. Qual? Eu acabei no meio da enchente perdendo todas as ferramentas que você me deu. Ai, não tem problema, você já tem uma chave mestra. Engraçado, se fosse eu que tivesse perdido, eu já tava rurando o tronco, tô muito... Claro. Aqui, deixa eu falar um negócio. No... Claro, teu cão! Fala, desculpa. Você tá precisando de alguma ajuda? Eu tô com um problema. Eu tô precisando ocupar meu buraco. Sim. É, resolver meu buraco. Quer, de repente... Eu quero a prancha. Tá. Mãe! Ô, Claudio, convenci ela a não fazer isso, Claudio. Que eu já falei, mas não adianta. Tu consegue convencer, Kaito, que eu não sei o que tu tem, que eu não tenho. É. Eu posso te explicar em ordem alfabética. Começa com P e termina com... Cru. Agora sim, eu vou pegar a sua prancha. Sim. Aí eu acho que assim, se eu for de prancha, eu uso capacete, ou se segurar no teu remo, eu tô segura. Acho que remo, né? Opa, ai, tá meu celular, calma aí. Aleluia! Não acredito! Não. O que é? Ela pousando? Ih, gente. Vamos. Sim, tá, eu topo. Gente, mas nem negociou a cachê, já tá cedendo, tá muito facinho. Vai pousar. Tá, beijo, tchau pra todo mundo. E daí, tá, tchau. Mãe, você não vai acreditar. Me chamaram pra cobrir o buraco da Sarah. Acredita? Meu Deus, quando tá cobrindo buraco. Mãe, é assim, a produtora... Lembra da produtora que eu trabalhava? Uhum. Então ela vai fazer uma matéria sobre a tragédia que envolveu a vida da Sarah. Aí ela se atinou, lembrou que eu era irmão dela e pensou em me chamar pra fazer a entrevista por conta da coisa da emotividade da família, minha destreza com as câmeras. Pô, mãe, tu me leva também sou irmão, brother! As mulherzinhas estão caindo, sacou? A mídia vai me ajudar. Ai, é trabalho sério, é coisa minha da televisão, é coisa séria, não é lugar pra pegar, fazer pegação. O que tem de sério nessa família aqui? Calma. Vamos parar. Passou. Ninguém mais vai sair nesse temporal. Mas a senhora falou que a senhora sim ia sair pra resolver os seus problemas. Faça o que eu faço, não faça o que eu falo. Ou necessariamente é outra ordem. Tá. Tu não pode dar uma carona pra ele na tua prancha, não? Posso dar uma carona na minha prancha, é problema nenhum. Fechou, Claudio, eu aceito. Ei. Eu vou na frente. Pode ir, não, que isso? Pode sair do meu lugar. Esse daí é o meu lugar. Tu não vai roubar meu pirulito de açaí. É. Ih, gente, achei que você tivesse ido embora assim. Eu posso saber quem é? Meu namorado, Matheus. Versículo 7. Tudo bom? Blasfêmia! Meu, vai com Deus, tá? Eu achei que você tivesse ido cedo. Vai, olha tchau. Só, à noite eu vou passar lá na tua casa de novo, tá bom, véio, tá? Tchau, razão da minha libido! Tá bom. Passei a noite com o versículo na mão. Ô, gente, calma aí. Eu tava pensando em ir com vocês no mercado, mas com essa roupa feia eu não vou, não. Também acho, viu? Não tá valendo a pena essa humilhação, não. Não vale. Não tem problema, não, mozinho. Vocês não querem ir, não vai comer. Não, então vale. Se no caso, assim, eu quisesse estar indo junto, o que que eu estaria vestindo, assim, só pra tirar uma base? Põe. Ai, amei. Ah, que engraçadinho. Todo mundo tem capacete. Eu não tenho pra me proteger. Claro, tua cara já te protege. Aliás, você vai proteger o grupo, tá? Você vai ser uma espécie de carranca líder. Tu vem na frente... Ah, legal. Me respeita. Gente, eu tava ali no bar, passou uma mulherada com um arsenal de guerra. Devia estar indo pro mercado também, né? Eu acho que a gente tá desprevenido. Isso aqui vai ser pouco, a gente vai apanhar e é muito. Tô fora, hein? Tô fora. Ah, mãe, então eu também não vou, não, Kátia, que eu prefiro morrer de fome do que detonada. Filha, mesmo sem fome, tu vai morrer detonada. Então eu vou. Ai, tive uma ideia. Fala, tive uma ideia genial. Vamos à fantasia de homem boba do Pablo. A mulherada vai pirar de medo. Você acha que realmente essa tua ideia é genial? Claro. A Brit, que tem menos neurônio que você, já teve essa ideia. É, a gente vai poder, porque o Pablo ele vai usar mais tarde a coisa, a fantasia. Ai, mas o Pablo tá dormindo. Ele não vai ver que a gente pegou. Ele vai ficar puto com isso, hein? Você prefere puto? Ele ou eu? Ele. Tá pronto. Então ele vai ter dois trabalhos. Ficar puto e desficar. É vou isso. Lá pegar, partir vai. O supermercado. Vamos lá. Vai, para. Vai. Chegou a tropa, gente. Eu sou duro de rua. Pega o
de rolê. Pega um, pega geral, também vai pegar você. Tropa de elite, eu sou duro de rolê. Pega um, pega geral, só não vai pegar você. Opa! Quer dizer, então, que as compras foram um sucesso. Aham. Uhum. Mais que isso, querida, a gente não pagamos nada disso aqui, ó. Peraí. O Pablo, eu sei que é bandido, mas vocês também viraram, é isso? Nada, e o Pablo também tá um bandido misto mesmo, sabia? Nossa, vive solto. Tá igual meu intestino depois que bebe. Eita, peraí. Tu quer dizer que vocês roubaram mesmo o mercado, gente? Ô, ninguém roubou nada aqui, não. É. A caixa se assustou aí com a minha mãe e saiu correndo. A gente quis pagar, bro. É, não é muito real isso aqui, cara. Eu vou até pegar lugar no metrô agora. Toma, Frávio, que o nosso combinado, ó. Opa. Depois você me paga via depósito. Peraí, mas tem que pagar? Não. Nem gastaram dinheiro? Tem nada que pagar. Quem falou em dinheiro? Eu falei depósito. Ele não entendeu, meu. Não. A metáfora. Então, posso ficar, então? Posso, né? Não, não pode ficar. Tu não viu que eu peguei na tua mão antes do tempo? Credo. Mãe, eu quase perdi meus dentes por causa dessa mandioca. Cada um perde o que quer por causa de uma mandioca. É verdade. Tá bom? E outra coisa, eu não quero mais saco prático voltando do mercado, hein? Tá. Vambora pra casa. Vambora pra casa. Mandioca. Quer? Mandioca. Enfiando do... Ó. Vai. Já chega. Rapaz, ele tirou chuchu de morrer. Vamos comer até morrer. Tá essa fome aí, hein? Finalmente, hein? Caio, mãe! Oi, tô te ouvindo. Eu só não sei por quê que tu só gastou com feijão, meu irmão. Praticamente só tem feijão. Calma, Brema. Cada um compra o que gosta de comer. Só vive com a boca no bacalhau. A outra só vive com a boca na linguiça. É verdade. A Brite só vive com a boca. Tenta e colocar e ninguém deixa. Olha, gente, cada um compra o que... Ó, o feijão está caro, estava na promoção, eu quis estocar. Tá vendo? Que hoje em dia andar com feijão no dente é ostentação. Britinha, o que você pegou? Milho de pipoca. Peguei muitos milhos. Caraca, com tanta coisa pra tu pegar, tu me pega um saco inteiro de milho, meu irmão? Peguei, Marra. É carne de catarureno, que isso aqui é bom pra memória. Eu tô estudando, vai me ajudar. É. Mano. Ah, então vê se já que é bom pra memória. Não esquece de melhorar na tua cara. Vou anotar isso na agenda. Ô, mãe! Oi. Cadê meu colete? Tira o colete. Tira o colete. Rápido. Colete do pau. Cuida pra não estragar. Bota calma aí, Pablo. Tá nua aqui, ó. Bota ali. Mãe, vai cair, mãe. Vai. Pronto, mamãe botou a roupa. Tá o colete que tá dentro do meu quarto. Hã? Que colete? O meu colete de homem-bomba, dona Graça. Gente, eu vi esse colete em algum lugar. Meu Deus, será que não tá no teu quarto junto com as cuecas? Não tá, não. Meninos, vocês viram o colete do irmão? Não, mãe, não. Vou fazer as marucas agora. Vou ter que dar milho de pipoca pra reforçar a memória de que? Vocês. O colete que a gente usou, moral. Não usou nada, não. Meu Deus. Não. Bati. Cala a boca. Ô, mãe, você pegou o meu colete, mãe? Sabe o que me chateia? Quando você vem falar que eu tô de mentirotas. Eu não sou de mentir. Mãe não mente, omite as verdades. Eu quero que Deus me tire a minha voz se eu tô mentindo. Porque quando eu tava ali, eu jamais ia pegar teu colete, porque eu não ia fazer esse tipo de coisa com a tua mãe. Esse tempo todo te criando. Oh, eu... Mamãe voltou a fumar? É, eu tô fumando na Umbanda, sabe? Bom, se liga. Eu quero saber onde é que tá o meu colete. Meu Deus, mas tá apegado nesse colete. Um colete feio daquele, que não tem um brilho, uma purpurina, um negócio pendurado, nada. É porque daqui a pouco é o bloco, pô. Tem que... Cara, tu tá apegadão nessa parada de bloco. Bloco de homizinho. Conta pra mim que tu tá raspando com cera aí teu negócio atrás. Ô, fica na moral. Tu saiu do armário, Pablinho! Tu saiu, tu da desse furiquê! Filha, calma aí. Não. Quem tá fumando é a mamãe. Ó, filho, ó. Olha. Ah, bobeira. Tá vendo o quê? Depois que a Brite nasceu, nada mais me choca. Ô, não sou viado, não. Só quero meu colete, pô. E viado. E preconceituoso! Gordo preconceituoso!
não é mais viado, uhum. É homossexual. Ou viu? Gay, que a gente gosta, que é inglês. Tá também. Vendo? Não precisava dessa. Toma. Calma aí. Só um minutinho. Oi, querido. E o peguete? É o peguete dele. Não, só um minutinho. Vou atender lá fora. Vai lá. Vai. Manda um beijo. Mãe, essa é a oportunidade pra gente devolver o colete no quarto. Tá maluca? Tá maluca, viado? Eu vou botar o colete dentro do quarto agora, pelo amor de Deus. Ele vai descobrir que nós estávamos guardando o colete dele. Qual é o problema? Eu vou querer, depois eu vou perder no Natal a minha TV de plasma de LCD. Mas pra que tu quer TV? Você já tem uma TV ali. Pra que tu quer outra TV? Quer fazer? Tu quer mulher? Você já tem uma mulher aqui. Tu pega outra, outra. É porque eu gosto de mulher, quero mulher, o tempo inteiro. Gosto de mulher. Então, eu gosto de TV, eu tô vendo TV. Deixa ela. Deixa. Ah, aquele colete vai ficar dentro do forno. Eu não quero que ninguém se mexa nesse fogão. Tá. Não, fica tranquilo, tô com colete. Quem te disse que eu não tô com colete? Claro que eu tenho colete. Colete tá aqui comigo, colete. Já tô chegando, vai. Deus abençoe também. Beijo nas crianças. Tchau, tchau. Agora deu ruim, agora. Ô, Flávio! Opa! Desce aí pra mim uma. Uma cachaça dupla. Opa, peraí. Uma cachaça dupla, é isso que eu vou precisar. Aí, toma aí. Oi. Tá nervoso? Oh, show de bola. Nervoso? Por que você tá perguntando se eu tô nervoso? Não tô nervoso? Por que você tá falando que eu tô nervoso? Tá nervoso, calma aí. Ih, meu Deus do céu. Tô bem melhor, graças a Deus. Olha só, tua mãe se deu bem na promoção. Ela... Promoção, Flavinho? Lá, pô, lá do mercado, cara. A tua fantasia foi maravilhosa, ela nem pagou a conta, meu irmão. Fantasia? Que fantasia? A tua, cara, de homem-bomba, aquele colete lá maravilhoso. Ó, assustou geral no mercado, meu irmão. Então a minha mãe pegou o meu colete de homem-bomba? Não, sorvete. Ela comprou sorvete na promoção. Caralho, vou ajudar a senhora. Pelo amor de Deus, eu vou ajudar. Boa tarde. Opa. Onde mora a dona Graça? Me disseram que é por aqui? Ela mora aqui mesmo. Olha aqui, ó. Caralho, essa barulheira aqui na minha porta. Que é ela, seu policial? Foi ela que me roubou. Quem voltando pra minha mãe aí? Quem? Tá voltando a mesma, que eu não roubei ninguém. Eu não sou ladra. Não! A senhora saiu do meu mercado, levando o mercado inteiro sem pagar! Ô, querida, a gente queria bem pagar, mas a caixa saiu correndo, vai fazer o quê? Ah, claro! Mas essa senhora aqui estava todinha pendurada num monte de dinamite. Queria que a caixa fizesse o quê? Sei lá, uma selfie. Ah! Dona Graça! A senhora pegou o meu colete! Tu tá tão bonito de havaiano. Tá mesmo. Moari. Tá lindo mesmo. Mano! Olha! Eu quero saber onde é que tá o meu colete! Só um minutinho, não. Ela vai ter que falar comigo! Fala com ele, calma. Não, tem um minuto! O colete é do senhor? O colete, que colete? Eu tava falando de colete, falei sorvete! Ela usou um colete bomba falso, exatamente para assustar os meus clientes e funcionários do mercado, para assim poder estar praticando o roubo. Nossa! Quem disse que é falso? Oi? Oi, tudo bom? Como é que a senhora tá? Oi, tudo bom, filho, graças a Deus. Peraí, você tá dizendo que a bomba era de verdade? Você colocou nossa vida em risco, brother! Meu Deus! Eu não botei a vida de ninguém em risco, não! Sabe qual é o negócio? Vocês que pegaram o meu colete, sem me pedir permissão. E eu, ó, acho bom vocês me darem esse colete agora, senão... Senão... Você tá comendo bom. Piriri, alguém ligou pra mim. Piriri. Alô, quem é? Sou eu, Bala de Fogo. Não, eu já tô chegando. Que isso? Não fala isso não, ela tá do meu lado. Não gosto de tomar... Para com isso. Que isso, irmão? A gente é amigo. Peraí. Aí, ó, tá vendo? Agora deu ruim. Eu quero meu colete agora. Meu colete agora! Colete dele. Onde é que está o meu colete? No forno. No forno? Tem alguém na cozinha? Não. Só a Brit. Por quê? Brit! Ai, meu Deus! Caraca! Essa pipoca é tão boa que eu nem coloquei no fogo, ela estourou todinha! Visita! Primo! É, a visita aqui, ó. Qual foi? Não, peraí, dona Graça, mais um pobre aqui dentro, mano. Daqui a pouco tu pode abrir mostruário já. Não pobre. Mas... Cala tua boca. Esse daqui é só assim. Esse daqui é o primo da mamãe. A gente cresceu junto. E a última vez que eu vi Nu, cresceu mesmo. É, a nossa família toda se parece. Então eu sou adotada, porque assim, eu não me pareço com ninguém na família. Desculpa. Por que não parece? Que desde pequena, assim, igual a mim, a gente mamou até 6 anos, por exemplo. Mama até hoje a garota ainda. Pai, vou te falar, você lembra? Você gostava de leite quente daquela mula lá, que o nome dela se chamava Britney. O quê? Meu Deus do céu. É o quê?
Calma. Era Britney. Ô, mãe, você colocou o mesmo nome da Mura, tu colocou. Caraca, brother. É que quando tu nasceu, filha, é que eu olhei pra tua cara e não veio mais nada na cabeça. Nossa, eu achei que era por conta da cantora. O que acontece? Sabe o que acontece? O que que foi? Nós fomos criados lá, nos meios dos bichos, tá ligado? É. Então foi por isso que veio essa ideia da mula da Britney. Entendeu? A gente também aqui foi criado no meio das bichas, né não, mana? Azra! Parou? Já estava tão preconceituosa, hein? Isso é... Ó. Sim. E... Ó. Oh, vamos deixar quietinho que a gente veio conversar, né? Vai descansar, vai... Exatamente. Eu tenho uma notícia muito boa pra dar pra vocês. Ah, fala. Que é o seguinte. Ah. Titia Creuza tá voltando pra comunidade. Vai lá, Brice, vai lá, Brice. Ai, meu Deus, eu tô preparada. Olha para mim. Ai, meu Deus, eu tô preparada. Para, mãe, parou. Olha pra mim, Titi. Olha pra mim. Olha eu. Porra! Tá rindo, maluco estranho, cara. Tá rindo da gente. Tá tudo bem já, Maico. Fica calmo. Pelo amor de Deus, gente, pelo amor de Deus, calma aí. A minha mãe saiu daqui falando, eu nunca mais volto pra essa comunidade. Que estresse. É, mas nem todo mundo que fala cumpre. Não, eu mesmo também. Eu falei que não ia ter mais filha, a chubaquira tá lá dentro, meu mamilo tá todo acabado aqui. Quando que ela chega, o George Clooney? Ela chega hoje. Para! Eu não tô preparado, Maico! Vamos parar! Acabou! Olha eu. Porra! Mãe, me ajuda? Ah, não, Flávio, não. O susto foi muito pesado dessa vez. Olha aqui. Gente, sinceramente, calma aí. Você tem que falar com ela. Você tem que falar com ela que ela não pode subir essa comunidade. Ah, mas eu vou te falar. As pernas dela estão com tudo, meu irmão. Tá andando, correndo todos os dias. A Varese curou? Curou. Ah, meu Deus do céu, mas não pode. Não pode, porque aqui tá cheio de tiro. Ela não pode ir pra cá. E outra coisa, eu tô apertadíssima. Não aqui, porque já foram 13 filhos. A Lata falou que eu acabei de coisar a piscina, o investimento é caro. Ô, mãe, você falou que a piscina foi um bom investimento, que tá te rendendo. Ah, é? Ela tá boca? É... Sara Jane. Hã? Leva o nosso primo lá pra dentro do quarto, pra ele conhecer o quarto. Mãe, por que, mãe? Que aí você já vai, qualquer problema, tu já vai, mostra a porta do serviço. Mãe, é. Minha porta de serviço tá cheia de material novo que eu tô querendo renovar, não dá pra levar, não dá. Faz a queima de estoque, vai. Mãe, porra. Sempre sou eu. Vai. Quebra essa, Sara. Quebra essa. Família. Que é isso, meu irmão? Ai, tô agredindo. Maluco é esquisito, hein? Tá, deixa ele. Vamos lá pra fora que eu vou explicar lá fora o negócio. Ai, meu vem, Deus. Vem. Eu não quero ver muxoxo. Vambora. Ah, vamos. Vai. Fica com Deus. Ô, vai fazer nada não? O churrasco aqui rolando aqui. Quer fazer nada não? Fazendo, tu não tá no bar não? Levanta aí pra gente ver o traçante aí na sunga branca. Vai, ai, lá. mostra o traçante. Vai. Nojo. Olha aqui. Vou pegar a gelada aqui, né? Porque, sinceramente, ó. Aqui, ó. Que isso? Acabou. Tá bom? Graças. É churrasco por quê? Não gosta de linguiça? Mas gosta de chuleta, pô. Tu não me responde, não. Adorei a sua ideia de pedir uma cervejinha gelada. Vem, senta. Não vai ser hoje, que eu paguei, eu vou tomar sozinha. Dona Graça tá estressada aí por causa do processo, é isso? É. Gente, sabe por que ela tá assim estressadinha? Porque ela mandou construir essa piscina aqui no lote da minha avó. Isso mesmo. Foi isso mesmo. E Graça, você sabia muito bem que isso não ia dar certo. Eu também sabia que casar contigo ia dar merda, olha aí, ó. Tá. Aqui, ó. Se tu quiser, eu dou um pau nesse George Clooney, né, Brian? É uma coisa que você não tem, é isso. Tá bom, você quer ver? Para de palhaçada. Se você quiser, eu posso tentar seduzi-lo. Ele é 100% hétero. 2015. Como você sabe? Fala. Fala pra mim, explica. Vamos, garça. Não, a gente tava correndo na fazenda um dia, não. Ai, melhor não falar porque a censura proíbe. Ô, gente, o que vocês acham, então? Eu posso dar um susto nele. Que não, boa. Isso é muito pesado, é muito forte. Como é que eu posso fazer pra resolver isso pra você? Fala. Você fez aquele seguro de vida, é no meu nome? Fiz, tá no teu nome. Então dá uma morrida pra mim. Mãe, a gente precisa arranjar um jeito de impedir que a vovó chegue até aqui. Imagina se ela chega e dá de cara com essa piscina, os souvenirs todo que tem aqui, imagina. Ela é carne de pescoço. Aquela mulher é cão. Ela é minha mãe, mas ela é ruim. Você tem razão. Eu sei. Aquilo ali não é sogra. Aquilo ali é o cão. Eu sei. Vem aqui, ó. Agora eu vou dar o papo reto da comunidade, ó. Essa daqui é a vista. Ah, é? Olha. Só isso? Se esse morro aqui fosse igual esse teu corte,
corpinho fosse igual você, aí sim seria a coisa mais linda do mundo. Ah, é pena que ele é igual você, né, o primo? Essa calcinha aqui é sua também? Por que tá furadinha desse jeito? Você gosta assim? É porque a calcinha, na realidade, é muito triste. Nossa realidade aqui é bala perdida que não acaba mais aí, a calcinha. Nesse ponto, a bala perdida ajuda, né? Que já deixa o furo no lugar certo. E aí, priminha? Tá tomando um sozinho aí? Não, eu tô aqui que eu gosto de ficar aqui na beira, que eu gosto de ver a minha Chewbacca no reflexo da água. Aí eu converso com ela, parece o Rei Leão e o Mufasa. Opa, deixa eu só atender aqui rapidinho. Fala comigo. Ah, não, que isso, tia Creuza? Não, meu Deus, não, meu Deus, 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 calma, gente, vamos começar, tá bom, começar, então. Fechado. Calma, vamos começar. Isso, vamos lá. Ai, conta Deus. Tudo pra ela que ele aqui, mãe. Fala com ele. Mãe, fala com ele. É a vovó. Me fala uma coisa, pelo amor de Deus, já. A mamãe desistiu de vir, mamãe Creuza. Tá chegando. Ai, meu Deus. Peraí. Graça. Eu não tenho mais idade pra ficar aturando um espírito de porco desse como a sua mãe. Ô, Marcinho, você não tem mais idade pra estar vivo. Para com isso. Chato, rapaz. Cara, chato. Vai, calma aí. Respeita isso. A mamãe não pode saber. A mamãe não pode saber da piscina. A mamãe não pode saber da piscina. Tá. Eu tenho uma solução. Fala. A gente podemos aterrar. Não. Ué, a gente desaterra o praia, que é muito maior que a gente, que não pode aterrar uma piscina. Não. Onde eu vou me bronzear? Ah, porra, né? O quê? Tu pega sol? Na laje. Não, você pega sol? Pego. Soca a parte de cima aqui. Gente, olha só, vamos falar de sonhos? Vamos falar de sonhos, fala. Eu vou falar do meu sonho. Meu sonho sempre foi vazar um nude meu. Imagina que loucura. Não, né? Nude teu na internet não é sonho, é vírus, né? Mais vírus do que ela é a Sonaira. Oi! Mulher de marraio aí. Ai, gente, porque pra essa mulher é estranha. Primeiro é um vírus. Do nada, gratuito, falou minha mulher. Tu vira tua boca, vai falar da minha mulher. Tu tá maluca, bro. Calma. Me solta, porra! Não, na moral. Para que você vai, porque eu não gosto desse cara aí, não, meu irmão. Na moral, não gosto nem das músicas. Não, vai falar mal desse cara, não. Não gosto. Não, o que é isso? Eu já tive uma situação com o Nego do Borel. O quê? Foi dezembro de 87. Eu tava correndo serelepe numa viela do Borel. Aí o Nego passou, né, com uma chuteira na mão. Falei, e aí, tá afim de fazer um gol? E ele fez. E ele fez. Ai, mãe. Basicamente foi isso. Convence. Jorginho. Convence. Oi, Jorginho. Olá, maluco. Tudo bem, Jorginho? Tudo bem. Se você quiser, eu ligo pra tia Creuza. Ah, que legal. E faço ela desistir. É. A Sara vai ficar tão feliz. Olha o sorriso dela. Olha como é que eu tô feliz. Eu tô assim, radiante, né, mãe? Gente, a minha cara também tá radiante. Não, tá conflitante. Eu vou arrumar uma sunguinha ali. Não se preocupa com sunga. Que tem a sunga da Michael. Minha mãe! Eu só uso maiô e calda de sereia. Então, desculpa. Pega com meu pai uma sunga pra ele. Não, tá falando de sunga, né? Falda geriátrica. Olha só, faz o seguinte, calma aí. Eu vou ali arrumar uma sunga rapidinho na casa do Sem Perna. Vai. E eu volto. Ah, tranquilo. Ah, vai, Sem Perna. Deixa ele ir, gente. Tranquilo, vai. Maluco estranho, bro. Vai com Deus, deixa o mini. Tchau. Eu acho que ele tá com dor de barriga. Tu viu que ele trancou aqui assim, ó? Certeza. Se ele tiver com dor de barriga, tá no lucro. Pra mim, tá todo cagado. Ai, me solta, porra. Você partiu meu coração. Ai, meu coração! Mas por favor, não tenha pena. Não. Gente, mas ainda bem, viu? Ainda bem que o Jorge Cruny ajudou nós, viu? Sinceramente, eu não sei como ia estar nos sentindo. Pobre do mesmo jeito, Bruno. Mãe, tá chovendo de gente aqui perguntando informações sobre o passeio no Pão com Açúcar. Depois a gente resolve isso, viu? O importante é que a minha mãe não vem. Quem é?
Amarelada, meu. Ai, meu Deus, será que é o Jorginho? Calma, se ele se for esse, você vai ter que sorrir pra ele do mesmo jeito. Eu vou sorrir pra ele. A gente precisa, precisa. Pelo amor de Deus, quem é que vai lá? Ah, tá bom, eu vou que eu tenho a dinâmica do atendimento. Não, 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 senta aí. Deixa que eu vou abrir essa porta, acabar com essa palhaçada logo. Vai lá, vai lá, vai lá. Entendeu? E outra coisa que eu vou dizer, hein? Eu vou abrir e vou sorrir. Pra quê? Coitado de quem tiver do outro lado. Ai, credo, nada a ver. Gracinha. Oi, fala. Eu fiquei muito feliz quando eu soube que aquele estrupiço da sua mãe não vinha pra cá. Eu fiquei. É mesmo? Eu tô cagando. Pode sentar. Mãe! Oi. Eu acho que o Jorginho deu pra trás. A minha avó tá lá na porta. Mãe! Eu não esperava por isso. Sasha, ei, Sasha, acha que eu tenho que acabar o episódio? Então, gente. E agora? Eu morri? A minha mãe chegou? Ou eu tô fazendo hora porque o Moacir tá com o pênis ereto aqui debaixo? Ah! É? Nossa, mas faz calor aqui nessa comunidade. Nossa, eu tô suadinha. Faz muito calor aqui, é muito calor. Isso não viu nada, hein? Quer dizer que de noite aqui, menina, a gente pegamos fogo. Olha só essa figura curiosa que nós encontramos aqui. Curiosa. É bonitão, mas você vai baixando sua bola aí, viu? Que ela é comprometida. Pô, calma, calma aí, meu senhor. Tá tudo bem. É, vem cá, o senhor não tem envolvimento com o crime, não, né? O senhor tá com a ficha limpa? É, minha ficha tá limpa aqui hoje mais cedo. Eu bati um bar, sabe? Fui no banheiro. Viu, senhor? Que aquilo... isso? Para de falar merda. Que isso? Que besteira é essa? Ué, você tá com a ficha limpa? Tô voltando, desculpa. Cada tipo, né? Olha, eu tava pra te falar. O seu programa é impressionante, né? Cada vez que eu assisto, eu fico assim, com uma... Porque é tanto bandido, né, que a gente vê, eu fico com uma coisa... É revolta, né? Não, tesão. É meu fetiche. Vamos agilizar o processo, né, gente? Que eu tô sem pauta e só rolou um engavetamento lá embaixo. Ai, que é delícia, isso, hein? Ao vivo tá mais gostoso, porra. Essa lanterna é minha mãe. Não, não imagina. Vontade de lamber teu redente, vegetariamento, né? Olha aqui, tu falou do engavetamento, eu me recordei muito na minha cômoda, porque tá com problema na gaveta. Então, quando tu põe a porra da calcinha que tu vai... É uma porra do engavetamento, entendeu? É, essa é Dona Maria das Graças, Xuxa Meneghel. É, eu não tenho nave, apesar de ter uma chubarrave. É, e tenho também muita dengue lá em casa e a minha menina, Chubaquira, que é a Fraga. É, muito prazer, Dona Graça. Vamos agilizar o processo, né? Eu tô com certo receio, Dona Graça. Eu vim sem a minha equipe, só tô com o meu cameraman. E tô percebendo que só tem eu e ele de fora aqui na comunidade, né? Tá completamente equivocado, que ontem tem um rapaz que não é daqui, que ele veio me visitar, eu apelidei até ele de Tamanduá. Ah, é um rapaz assim, narigudo, por isso? Não, é Jebudo mesmo. A gente chama aqui de Jeba. Ai, desculpa! Fala tromba, sei lá. Ai, desculpa. Ai, eu não sabia como falar uma outra maneira. Então eu devia ter me preparado melhor, né, pra chegar aqui na comunidade. Quem sabe, assim... Vi com um carro blindado. Meu corpo é blindado. É? Pô, assim, por Deus? Não, pela feiura. Que a bala chega na cara e fala... Ai, que medo! Ai, mãe. Sei. É, vamos agilizar, né, gente? Ô, Dona Graça, será que a senhora podia me dar, assim, alguma informação sobre o bandido? Eu conheço o bandido aqui de Cabarrabo. A senhora conhece eles de onde? Eu conheço o bandido tudo lá da minha cama, né? Que eu faço questão de conhecer um a um, tchim, tchim, tchim. Sei. Tá gostoso, hein? Uhum. Dona Graça, eu conversei com algumas vítimas e eu consegui... Um retrato falado do rosto do infrator. Aí é mais difícil pra eu reconhecer, porque geralmente o que eu gravo não é o rosto, é o... Você controla, Dona Maria Graça. É, vamos lá pra casa? Tudo bem? Vamos. Não, tudo bem. Você quer ir? Vamos. Vem. Vamos. Vou acompanhar a Dona Graça. Vamos lá. Vem cá. Cuidado, viu? Morre pra cair aí. Tudo bem assim, gente? Tudo, você pode... Não pode entrar aqui sem problema. Vem. É por aqui, por favor, tá? Aqui, ó. Com licença. Fica à vontade. Chama o teu cão. Pode chamar. Ah, já tá aqui, coladinho. Ó, aqui, ó. Você quer um copinho de água? Quer? Um pouquinho de água? Já é copo de vidro da visita? Eu já deixo ali na sombra pra poder a água esfriar e não gastar geladeira. É, não. Obrigado, Ana Graça. Obrigado. Não, tranquilo. Mas eu aceito um café. Café eu não posso, porque como é comunidade, eu não trabalho com pó. Do café. Que bom, né, Dona Graça? tô brincando, não gosto disso, não. Na verdade, porque roubaram os meus artefatos pra fazer café. Veja bem, telespectador, esse marginal, esse bandido roubou até o coador da senhora? Não, ele não tocou no meu coador, não. Na verdade, ele levou a minha calcinha. Bom, tá aqui o retrato falado, eu vou deixar com a senhora. Eu posso usar o banheiro enquanto isso? Claro que é.
Conhece a Europa? Eu tenho a espanhola aqui dentro. Vem cá, daqui. Usa o banheiro, só cuidado no banheiro, tá, filho? Porque a privada tá com problema, né? Aí quando for puxar a descarga, aí só fica atento, tá? Ah, e bem. Cuidado pra ver se não tem nenhum stand-upper no vaso lá dentro, boiando. Ali, o último que a Brit deixou era de marca. Cocô Chanel. Vou tentar. Vai lá, vai lá. Ai. Você é bobo. Oi. Oi. Tudo bom, amor? E aí, bonitão? E aí, todo mundo lindo? Beleza? Filmando todo mundo aqui, ué. Ótimo. Sai, mãe? Bora. Comi lindo. Mãe, o que aconteceu? Tá com uma cara, parece que viu um monstro. Eu não tinha visto, não. Acabei de ver agora. Meu Deus do céu. Ah, não. Alguma coisa aconteceu. Peraí. Mãe. O que foi, mãe? Mãe. Meu Deus. O que você tá vendo aí que tá te deixando assim? Meu Deus do céu. Agora, tem gente, porra. Ai, tá ocupado. É, parece que o banheiro tá ocupado. Sim, segura um pouco o pipizinho, só segura, dá uma seguradinha. Tá, tudo bem. Que já você pode usar, tá? É, tudo bem. Recado chegou. Ele vai notar. A polícia já tá subindo o morro e parece que o suspeito, ele mora aqui. Ah, nesse endereço. Ai, quebra. Gente, que informação louca. Que estranho, né? Violeta! É. Menina nossa ratazana, de vez em quando ela fala algumas coisas. Uhum. É, aqui, ela, né? É médium, é, ela incorpora. Ela tem uma entidade que é o... Ele ia falar assim, é o Patolino. E ela tá fazendo online aqui, né? Fica negócio de aglomeração. Tá sabendo, né? Que não tá podendo, ela tá fazendo aula online, homeschooling. É, me diga uma coisa, dona Graça, como é mesmo o nome desse seu outro filho? Pablo Escobar. É. Mas, ó, qualquer semelhança com a realidade é mera coincidência. Mera coincidência. Tem nada a ver. E o Pablo Escobar tem algum codinome? É codinome Beija-Flor. Beija-Flor. É, não, porque ele é Cazuza, amava, né? Verão Vermelho, Renato Russo. Seu filho, o Pablo, ele não é envolvido com nada errado, não, né? Não, gente, não, jamais. Eu fiquei um pouco até Não, mãe, fala que não. Eu fiquei um pouco chateada contigo. Por quê, dona Graça? Porque eu te recebi bem, eu te ofereci um espanhola, Consuelo. Aí você vai fazer isso comigo? Foi muito gentil da sua parte. Não foi? Tá, inclusive, meu filho, todos eles cantam num coral de pastorinos do Bangu. Aham. Uhum. Mãe. Oh, happy day! Oh, happy day! Oh, happy day! Oh, happy day! Oh, this is holiday! Oh, this is holiday! Oh, this is holiday! Oh, this is holiday! Oh, happy day! Uou! Afinados, né? Sim. Bacana. É, mas o seu filho Pablo trabalha com o quê, dona Graça? No momento ele tá igual operadora de celular, sem serviço. E me diga uma coisa assim, ele tá onde, dona Graça? Eu não sei. Ô, menino, muita pergunta, né? É. Tu não queria ir no banheiro? Ah, não, o banheiro já tá vago. Vai lá, se precisar de ajuda, é só me ajudar que eu me chamar com... Ah, não, eu resolvo, pode deixar. Tá bom, cuidado aí com a Pilates. É. Mas ele demora pra voltar? Se eu fosse saber da vida do meu filho, que ele é adulto, eu não posso ficar seguindo meu filho, acompanhando ele, quer que eu bote tornozeleira eletrônica? Nossa, que eu tenha GPS? Vou usar o toalete. Te deixou a câmera ligada no banheiro? Vai no banheiro. Gente, o menino vai entrar com ele. Olha, o cara vai filmar ele cagando. Vai, segura. Não, é a porta. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu! Eu tô com medo, mano, eu tô com medo, mas... Eu tô com medo. Eu nunca fui preso, bicho! Deu ruim, vem! Esconde. Calma aí, não tá escondido ainda, calma aí! Agora foi! Ô, Teizy! Sou maruca! Por amor de Deus, ajuda nós. Deixa nós esconder o Pablo aí. Deise, eu sou capaz de morrer vendo meu irmão sendo preso. Ué, então já era você tá mortinho há muito tempo, né, Michael? Que ele é preso em todo episódio. Cala a boca, Wilson. Calma, gente. Fica tranquila, que a polícia já tá vindo aí pegar o ladrão de calcinha. Cala a boca, Deise. Deixa de ser burra, Deise. O ladrão de calcinha é o Pablo. Cala a boca, Brit. Opa!
Agora somos só nós dois, né? Porque esse cinegrafista tá muito amador, vaza. É, que isso, Dona Graça. Eu vim aqui pra prender o bandido, lembra? Aham, e esse bandidão aí que tá preso aí no Fecha-Cré? Hein? Como é que a gente faz? Vamos soltar ele? Chega. Agora chega. Para, se enxerga, sua maluca. Maluca? O que tu falou com a mãe dos outros, meu irmão? Tá maluco? Tá maluco? Ninguém fala assim com a minha mãe, não, hein? É o ladrão de calcinha. Liga pra polícia, Dona Graça. Como é que eu vou ligar sua mãe dele que tá maluco? Porra, esquece. Ah. Então eu vou ligar. Tô sem celular. Tô sem crédito agora no celular, não vou poder ligar. Cadê o meu? Roubaram também? Foca na pupila! Na pupila! Olha aqui! Gracinha, o que que isso faz te lembrar? O nosso primeiro churrasquinho que nós fizemos de gambiarra. Lembra, Gracinha? Nossa, você me lembra gambiarra mesmo, que é uma coisa que a gente coloca na casa, que a gente acha que vai tirar logo, fica lá, ó, tempos. Gracinha, esquece as mágoas, esquece as mágoas. Que eu vou agora providenciar todos os ingredientes pra fazer um churrasco maravilhoso! Claro, Moacir! Ganhou no jogo do bicho de novo, Moacir? Não, porque com o preço do bife que tá, você não vai conseguir comprar carne nem de segunda. Eu vou fazer um churrasco, sabe como? Tá. Com pão de alho e linguiça. Que são as duas coisas que você mais adora no churrasco. Quem te disse isso? Eu nunca te falei isso. Quem disse isso fui eu, Moacir. Quando a gente fez o nosso churrasco de um mês de namoro. Gente! Ô, deixa eu... Geralda, tá se complicando aí, morador. Tá se complicando legal, hein? Como é que pode não ter churrasco com o principal dele, que é a carne? É, mas ela não come carne de boi, porque vaca não come carne de boi, né, ô puta... Ô, Graça, fique calma. Olha só, eu não tenho culpa se ele te trata diferente. É, você tá precisando de um tratamento, de um spa. Pra porra, sua vaca! Olha essa piranha! Olha essa piranha! O açougue fecha sábado mais cedo. Eu vou lá, é rapidinho, eu vou pegar as coisas. Vai onde? Volta aqui, seu puto. Eu vou lá. Volta aqui! Volta aqui, seu velho bobo! Eu vou pegar as coisas! Moacir, que é que... Ô, Geralda, por que terminou com o Moacir? Você era tão gostosão assim? Porque foi bom enquanto durou enquanto foi bom, enfim. Eu tenho outras coisas pra fazer, mas não quero falar sobre isso. Tá bom? Tenho mais o que fazer na minha vida. Gente, olha ela, toda enigmática, fazendo a esfinge. Claro, porque já é uma múmia. Gente, agora falando sério, hein? Pela reação dela e do meu pai, foi coisa muito séria que aconteceu. Mas não tem problema, não. Eu vou descobrir o que que aconteceu. Eu não me chamo Maria da Graça Xuxa Meneghel. Tu vai ver. Uma prova de amor eu dou se você quiser. Gente, pobreza é uma coisa ingrata mesmo, né? Um sábado lindo como esse, eu queria estar lá na praia, estirada na areia, torrando no sol, sabe? É, tem um monte de areia de obra aí, vai torrar na areia, pô. Até parece, mano. Gente, falando sério aqui, eu tô preocupada, cara, acho que o Wilson até agora não deu notícia. Será que ele tá bem? Cara, vou te falar, é melhor tu ficar preocupada mesmo, porque o trânsito é cruel, né? Ninguém respeita motociclista, brother. Entendeu? Eu mesmo outro dia tava lá, o maluco avançou o sinal, bum, trombou, levou 5 pontos. Na carteira? Não, na testa mesmo. Veio, porra, mexer com a minha mulher, na minha garupa, minha pepecota, irmão. Virei motoqueiro fantasma, minha cara pegou fogo. Slide, correu, slide! Meu Deus! Ai, gente, cadê Wilson que não chega, cara? Tô toda pra andar naquela garupa com ele, entendeu? Aquele vento batendo no cabelo, vida louca! Querida, por que a senhora não sai desse celular, hein? É? Por que não sai desse celular direto aí? O que tá pegando? Não, tô stalkeando a Geralda aqui, quero ver as fotos que ela postou. Ah. Na época ela tava com macia, aquela puta velha. Pra eu ver aqui tudo que ela fez, tudo que eu vou descobrir tudo. Eu posso dar um conselho? Uh-huh. Não faz isso não, brother. Pepecota foi me stalkear e eu esqueci das minhas fotos antigas no Pago Velcro. Meu irmão, deu uma merda. Faz não. Cadê a mamãe aqui? O que, querido? Na tecnologia. Ó. Oh. Que não, que a mamãe tá tendo... Eu tô tentando ver a foto, não tô conseguindo. Eu sou administradora do grupo. Do grupo? Administradora? É, eu não tô tentando conseguir aqui ver aqui da Geralda. A minha mãe é muito engraçada. Claro, né, mãe? O perfil da Geralda é privado. A senhora não vai ver nada mesmo. Tá fazendo tempestade em copo d'água. Se resolve isso de uma maneira simples. Pega o telefone e liga pro meu pai. Pronto, e pergunta. Ah, né, tô fazendo. Faça isso agora, mãe. É, por favor, Alex, ligar para o Moacir. Ah, não tá funcionando, que hoje é sábado, Alex não trabalha. Querido, as máquinas têm folga, porra! Não falei nada! É, alô, meu Deus. Alô? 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 Meu Deus.
Alô, alô? É um sinal. É uma dança. Alô? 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 A dança do Siri. Ai, gente, olha, sinceramente, cara, isso aqui, sinal, tá igual o bolo fit da Sonaira. Como? Sem cobertura. Eu não como. Tá na boa. Ah, pegou, pegou! Alô, Moacir? Oi, Moacir. Aqui, Moacir, olha aqui, eu estou falando contigo. Por que que você... Não desliga, não. Por que que você e Geraldo terminaram... Moacir? Moacir? Eu não sei pra que compra celular novo se não consegue usar o 4G, porra. Olha que eu já usei bastante o 4G do Moacir, hein? Agora a mentirosa vai querer mentir pra mentirosa. Por favor, né, Geralda? Olha que graça, se eu fosse você, eu esquecia essa história minha com o Moacir, viu? Porque se você insistir nisso, você vai acabar se dando mal, você vai se arrepender, hein? Me arrependo não, querida. Pobre só se arrepende quando lava roupa em dia de chuva. Aí arrepende, tá bom? Um acidente de moto próximo à comunidade aparentemente deixa duas pessoas feridas. Ai, meu Deus. Brother, é minha moto? É minha moto ali? Verdade. É meu perpecomóvel, brother? Que isso, brother? Meu Deus, mãe! Um acidente com a moto da Marraia. Ai, meu Deus, eu fiquei viúva. Calma. Gente, eu demorei tanto pra achar o amor da minha vida, agora eu fiquei viúva, Maico. O mundo é muito cruel. Calma. Ai, meu Deus. Será que ele foi embora? Será que Wilson morreu, Brito? Ai, mãe! Será que Wilson morreu, meu Deus? Será que ele vai deixar um seguro de vida? Mãe, você acha mesmo que o Wilson ia ter condições de ter algum tipo de seguro? E relaxa, vem outro depois, calma. Não, que ai, é mãe, isso? Que horror! Ai, que horror não, querida, pelo amor de Deus, não pode você pegar as pessoas, não. Perpecomóvel, vai, paz, que Deus te leve, na graça do Senhor. A morte veio, só tua mãe vai te cuidar. Perpecomóvel. Ela sofre, ela ai, sofre. Gente. Eu tava pagando ali 24 vezes, sem juros. No Pocheteiras Cabra! Potente pra caramba, minha moto! Pra quem que emprestou a porra da moto pra Wilson, Marra? Eu sei, cara! Ô, Michael, eu fiquei viúva! Olha como é que eu tô tremendo! Calma, Bri, calma! O repórter não confirmou nenhuma morte, disse pessoas feridas! Não, não, mas deve ter morrido, deve ter morrido! Credo, mãe! Mãe! Olha a ambulância! Ambulância! Meu Deus, é ambulância! Marraia! Marraia! Marraia, ambulância! Samu! Ai, gente, o que que tem esse barulho da coisa? Cadê essa mulher? Meu Deus! Tá vindo, ele tá vindo, gente! Ai, meu Deus, todo machucado! Calma, meu Deus, que... Nossa! Ai, meu pé! Gente, ele tá bem, eu acho. Ai, amor! Ah, por favor, viu? Só olha aqui, ó. Tô cagando pra você, porra! Nossa! Ai, ai, amor! Ai, é o cadeirudo, gente. Vaso ruim não quebra, não. Amor, graças a Deus, você se salvou com vida, amor. Graças calma, a Deus. Calma, amor. Calma, gente. Calma, calma. Tá tudo bem comigo. Graças a Deus, não aconteceu nada. Agora, seu pai... Ai, o que, ai. Que aconteceu com meu pai? Gente, ó, peraí. Pelo menos tem um lado bom nessa história. A linguiça tava na promoção. Ai, que bom. Comprei 7 quilos de linguiça toscana. Que houve? O que houve com o Moacir, garoto? Deixa de ser vaca, que a viúva dele sou eu, porra. Que houve com o Moacir, garoto? Calma, sogrinha. O negócio é o seguinte. Eu tava fazendo minhas entregas de frango. Aí, beleza, eu vi seu pai lá no açougue. Aí eu fiquei com dó de deixar ele subir sozinho, morro. Eu falei, vou dar ele uma carona na motoca. Aí ele ficou encantado com a moto e lá, deixa eu dar uma voltinha nessa moto, eu falei, Moacir... De uma cena pra outra, eu fui de viúva órfã. Não, calma aí, pra ser órfã, tem que perder a mãe também, né? Que isso, tá maluco? Gente, não é? Para, Maico, respeita meu drama, cara! Ei, meu amor, vem cá, vamos sentar ali, vem cá, ai, eu tô muito nervosa. Você tá muito nervosa, gente. Não, eu também tô, também tô. Você tá muito nervosa, senta aqui, Brito. Gente, calma. Ele quebrou a perna. Deixa eu falar com o seu negócio. Não aconteceu nada com seu pai. Ele tá nervoso. Entendeu? Ah, não. O que aconteceu foi o seguinte, ele disse... Distraiu uma hora na moto, pegou o telefone, atendeu, e que ele distraiu, veio um ônibus de fora a fora e BUM! Ai, meu Deus! Bateu de frente com ele. Ah, então não feriu ele. Mãe? Não, não, porque o membro dele é tão mole que ele anda sem cueca, né? Então na hora que bateu, eu fui PUM! Defendeu, ó. Um airbag. Um airbag, total. Olha! Oi. Ai, eu estou vendo daqui. Olha, já estou enfaixando, Moacir. Daqui a pouco vão liberar ele. Meu Deus, ela nossa, que vista boa tem tua casa, né? É, eu vejo tudo. Que loucura, tudo você daqui. Vê tudo. É engraçado que você tem uma vista ruim pra ver
uma palavra cruzada, tu me pede pra enxergar. É. Aí agora tu quer falar que você... Mãe, hein? Você! Mãe. Seu monstro! Que isso, calma aí. Eu não tenho nem força pra dar na tua cara. Ué, que isso? Eu tô sofrendo pra... O que tu fez com a minha moto, cara? Eu não tinha nem seguro, cara! Como é que eu vou sair com a minha bebê corta, cara? Olha aqui, para de palhaçada, Maia. Que a tua mulher, na verdade, que a Sonária tá de um tamanho tão grande que se a mulher malhar mais um pouco, ela vira teu automóvel, pô. É o negócio seguinte, eu vou pagar o prejuízo todo, entendeu? Vou pedir licença, eu vou lá em casa tomar um analgésico, tá? Mãe, você quer preparar alguma coisa pra quando o Moacir chegar? O Moacir não vai colocar os pés dentro da casa se eu não souber dessa história. Tchim, tchim, por tchim, tchim. Ai, ai, amor, volta comigo. Seu gostoso, seu safado, seu bandido. Ai, e aí, amor, o trauma foi muito forte. Eu tô todo roxo. Ah, é? Vamos lá pra dentro pra ver esse roxo aí, que é mó tempão. Ai, que eu não tenho contato com o roxo. Eu te ajudo, vem, pai. Vai indo lá pra dentro que eu vou atrás, tá bom? Ai, tadinho. Você vai tão devagarzinho até chegar lá. Corre, Moacir, corre, pô. Tadinho, tadinho. Meu pepé comóvel, tão jovem, todo desfigurado, todo despedaçado, que fotinho. Que linda você tava nesse dia, amor. Foi no dia do batismo, sacou? Entendi. A gente trocou a primeira vez o óleo. Ai, que coisa linda. Marra, meu amor, calma, já já sua moto vai estar aqui, firme e forte, sabe? Chega, tá ficando xerelete. Ô, Brite, vamos começar a série aqui agora. Sabe aquela voltinha que eu combinei de dar com você ao redor do quarteirão? Vamos deixar pra próxima. Não, não. É que eu tô juntando dinheiro pra devolver a moto de Marrai. Sim, sim, não tem problema não, amor. Acho que o importante é que a gente estamos bem. Aí, está bem. Eu vou aproveitar, hein, Tina Tânia, que você tá... Eu vou aproveitar que o Moacir tomou banho, né? Deixou uma aguinha de sabão. Aí vou botar roupa de molho na água do sabão dele. Ô, mãe! Tu vai botar minha calcinha de molho na água do meu pai? Na sangue do teu sangue? Que nojo! Que nojo não, gente. É família, porra. Família é assim mesmo. Coloca a minha, não. Tu acha que eu não economizo água, porra? Eu vou lá com a mãe. Ai, eu vou com a mãe. Vamos lá fora. Mas eu vou pegar um ar. Ai, pegar um ar. Vem, Marra. Vem, Marra. Vem, Marra. Vem, Marra. Nossa, Brite, tô preocupada com esse pé meu, velho. Não, fiz a terapia. Morri, tá pina, hein? Não. Gente, que dia dramático vivemos, né? Meu Deus, eu não consegui... Eu tava uma pilha, eu não consegui abrir o salão hoje, sabe? Só pensando no Moacir, esse homem passou por um fio, né? Nossa, quantidade de vezes que Moacir passa por um fio, eu já tinha feito é um gato, viu? Cara, eu vou te falar uma coisa, fala, isso tudo fala. É culpa tua, brother. É, mãe. É, entendeu? Ficou querendo aí saber, ficou neurótica com essa história de Geraldo e Moacir, aí olha o que deu. Olha aqui, só, ó. Gente, eu vou contar. Vai por contar. Que nós terminamos? Meu Deus, ah, não, a revelação. A revelação do episódio. Senta um pouco, por favor. Então, sentem-se. Era dezembro de 2021. Nós estávamos muito bem juntos, sabe? A gente corria pelados, nus, pra lá, pra cá, o tempo todo. Que barato, gente. Era muito lindo, muito lindo. Imagino. Mas ele não te esquecia. Ele não te esquecia. Mesmo pelado, era uma loucura. Até que um dia, na hora H, ele me chamou de Gracinha. Ela não conseguiu nem falar. Não, eu acabei tudo naquele momento e resolvi voltar pra cá. Pra minha vida de solteira. Nossa, gente. Ai, eu não tô bem, viu? Chateada. Vai desmaiar? Ai, mãe! Ah, não, bro. Não, mãe, calma, mãe. Não desmaia, mãe, por favor, não. Eu fiquei muito emocionada, Maicon, pelo amor, mãe. Com essa história. Sabe por que o Moacir chamou a Geralda de Gracinha? Foi isso? Não, porque ele ia chegar na hora H, ele não chegou comigo. Gracinha. Vem lá, ajuda lá. Ah, ai, meu Deus, seu Moacir. É. Tadinho, não, calma, meu calma. Deus. Ei, Moacir. Me ajuda a te ajudar. Tá todo enfaixado, hein? Todo duro. Olha. Ah, então deixa assim pra poder aproveitar. Meu Deus. Assim, eu quero dizer uma coisa pra você. Fala. Eu te amo, Gracinha. E eu nunca te esqueci. Ai, Moacir, olha, se eu te disser que eu também... Ai, eu fico até emocionada. Mas eu nunca te esqueci também, viu? Você jura, Gracinha? Toda vez que eu entrava, o puto do canário falava, Moacir tá devendo, porra.
Não consegui te esquecer, né, seu puto? Olha aqui, mas não vou botar, não vou baixar o astral, não, tá bom? Rascão? Acende churrasqueira pra gente. Acende lá, mano. Não devia, não. Tá bom? E vambora. Pegou carne, foi. Bora sambar. Carne e sambou. E samba no pé. Como é que é a música que eu me esqueci, que vocês estão cantando? O pagode acabou. A comida acabou, a bebida acabou, a festa.